Fala, gente, boa tarde a todos. Mais uma vez estamos aqui na nossa estrutura montada aqui na prefeitura, na sala da comunicação, para que a gente possa, a qualquer momento, né, fazer os anúncios, até para levar tranquilidade à nossa população. Terminou neste momento, são agora 12 horas e 17 minutos, às 12 horas e 10 minutos terminou aqui a nossa reunião com o COI. E que é o grupo, né, técnico que nos orienta, debate, discute, propõe e recebe informações para as medidas que nós estamos adotando todo dia, toda semana. Está na mão do departamento jurídico agora, neste momento, já preparando o decreto que faremos possivelmente amanhã às 10 horas da manhã. O secretário Jefferson Lobo está cuidando desse assunto, poderá ser no auditório da prefeitura, inclusive com a presença da imprensa. Isso ainda não está definido, o secretário está cuidando desses detalhes. A gente tem também tentado ficar, né, distante desse relacionamento, fazendo aqui por esses canais, também exatamente para que a gente possa dar o exemplo que tem todos esses cuidados. Mas o que eu posso adiantar a vocês todos agora, que são informações importantes até para que a população, nesses assuntos que vou nesse momento dizer, possam se preparar. Bom, agências bancárias, a partir de segunda-feira, estarão todas fechadas. As agências bancárias não estarão sendo autorizadas a abrir, porque nesses dias que decretamos foi um ponto de conflito, foi um ponto de problemas que nós tivemos. Caiu aí, não? Estamos ao vivo, não? Estamos ao vivo? Aqui teve um probleminha ali no monitor. Então, assim, agências bancárias não estarão funcionando, né? Quero recomendar aqui, de forma muito respeitosa, use, né, os mecanismos eletrônicos para fazer os seus pagamentos. Tem muitas empresas que já estão negociando prazos, tudo isso está acontecendo. Também quero informar que já fiz um pedido à Sanepar e à Copel sobre a questão do corte de luz e de água. Isso não posso determinar pela Prefeitura de Cascavel, fiz uma solicitação. Outra informação importante, que tem um alcance social bastante importante: o transporte coletivo. Fizemos essa semana, né, uma diminuição significativa no transporte, deixando uma quantidade da frotas para transportar as pessoas que estão trabalhando e que continuarão ainda trabalhando. Porém, não tivemos, por parte de um percentual, a adesão a esta restrição. Em todos os lugares do Brasil e do mundo, o transporte coletivo é uma ferramenta muito ruim, né, para a questão do controle e da contaminação. Então, a partir de amanhã, o transporte coletivo não estará funcionando. 100% da frota municipal estará paralisado e também os terminais de transbordo estarão fechados. Conversei com alguns segmentos, já, né, passei essa informação. Essas empresas terão que buscar alternativas de transporte para aqueles setores que são as excepcionalidades, que continuam trabalhando. Claro, estaremos incentivando o uso do táxi, do aplicativo de transporte, mototáxi, e também os veículos particulares, que estarão aí, né, junto com cada empresa, fazendo essa negociação. Além disso, além dos bancos, além do transporte, já anunciamos numa reunião que tivemos com a Força de Segurança e Proteção à Comunidade, a partir da zero hora da segunda-feira, as entradas de Cascavel estarão bloqueadas. Então, mais uma informação, e essa operação será feita pela Guarda Municipal, pela Guarda Civil do município, Defesa Civil, Polícia Militar, Polícia Civil, e também convidamos, inclusive, para coordenar, junto com outros comandos, o Exército Brasileiro. As entradas de Cascavel, a partir da zero hora de segunda-feira, estarão bloqueadas. Essas informações todas são importantes para toda a comunidade. Justificativa: precisamos de fato conter, né, a possível curva, todos vocês estão ouvindo essa palavra, que é uma curva de crescimento que teremos aí
no mês, final do mês de março, abril e até maio. Então, importante essas medidas. Tem outras mais que serão anunciadas amanhã, mas por uma questão jurídica, eu preciso ainda a autorização do departamento jurídico, nosso procurador Dr. Luciano Braga Cortes, junto com o secretário de saúde, está neste momento elaborando o decreto que vem para a nossa análise na sequência. Outra informação importante, nós estamos num planejamento, medidas a curtíssimo prazo, curto, médio e longo prazo. Medida a longo prazo, determinamos neste momento o nosso departamento de compras para comprar kits para montagem de UTIs em caso de necessidade no futuro. E possivelmente estaremos requisitando hotéis da cidade para que possamos transformar em hospitais em caso de necessidade. Veja, esse não é o nosso objetivo. Nosso objetivo, e será muito forte se isso acontecer, é evitar, né, a contaminação em massa. O Ministério da Saúde declarou ontem, não existe mais os testes. Todo o Brasil, né, já está declarado que a contaminação é pela comunidade. Então, não existe mais grupos. Aquela identificação de onde que veio, o paciente veio de um estado, de um país, isso agora não será mais analisado. Todos os cidadãos, a partir do momento de ontem, são considerados suspeitos. Então, qualquer sintoma, né, amanhã estaremos anunciando como que será, né, o filtro de tudo isso. Vamos separar, inclusive, os tratamentos de outras patologias, né, segregando em outras unidades e triando todos os possíveis suspeitos do coronavírus para que a gente não faça esse encontro de uma pessoa que tem, né, possivelmente os sintomas do coronavírus com outra pessoa que tem um outro problema de saúde. Então, anuncio aqui que essa medida a longo prazo é a possibilidade de requisitar os hotéis, independente se eles estão com hóspede ou não, nós teremos que disponibilizá-los para um possível, né, necessidade de leitos de recuperação e também de leitos de UTI. Mas amanhã, às 10 horas da manhã, só preciso confirmar isso com o secretário Jefferson, mas possivelmente nesse horário estaremos aqui anunciando. E a qualquer momento podemos voltar aqui, né, deste canal para comunicar com vocês, com a imprensa de Cascavel, que aliás está fazendo um trabalho brilhante. Me permita aqui fazer um agradecimento para todos os órgãos de comunicação que têm feito um trabalho brilhante de informação didática. A imprensa de Cascavel já é referência para todo o estado do Paraná com a sua responsabilidade. E também, para fechar esse comunicado oficial, quero fazer aqui o nosso reconhecimento, o nosso agradecimento a toda a nossa equipe de saúde e outros servidores que estão se disponibilizando a ajudar os servidores da saúde. Deus abençoe a todos e até a qualquer momento.